Simples passos, complexos caminhos. Um fluxo contínuo com fim. O meu findará, o seu findará. Mas desejo que não finde breve, desejo que dure, perdure, costure uma nova possibilidade para mais passos. Clever! Dormiu bem, amigo? Cara, se eu te conto que eu não consegui dormir direito hoje, você acredita? Sei lá, Clever. Pra mim ainda é muito estranho a gente precisar ficar em casa quando tem um vírus desconhecido perseguindo a gente na rua, sabe? Não sei o que eu deveria estar sentindo. Se é medo, se é preocupação. Não sei ainda. Só sei que caso as coisas voltem como o pessoal tá falando, eu não posso perder minha cabeça, né? Ok, água pra você hoje? Bom, sempre parece bem. Qualquer coisa eu coloco um pouco mais tarde, tá bom? E aí, meu amigo? Como tem passado? Olá, Douglas. Você tá diferente, o que mudou? Estou passando como sempre. Essa é a forma que você me vê. Tem gente que me vê através de um relógio, um calendário. Outros me olham através de um fio de cabelo branco. Cada pessoa vê o seu tempo da sua forma. Talvez você me vê assim, pois enxerga um reflexo da sua vida. Ah, acho que entendi. Fazia uns anos já que não te via passando. Inclusive, já até tava sentindo a sua falta. Eu tô sentindo que a gente vai ficar bem juntinho nos próximos dias. Eu fui afastado ontem lá do restaurante. Então eu tô pensando da gente investir naquela parada lá da música. Estamos juntos o tempo todo. Você que tá acostumado a me ver de forma mais indireta. Mas, enfim. Você tá afastado por conta desse novo Covid, né? Isso aí mesmo. Tá decretada a quarentena, então o movimento vai ser só de entrega. Faz sentido, né, me afastarem, já que o restaurante não tá precisando de garçom agora. E pelo menos o gerente garantiu que a gente vai estar recebendo o piso. Você parece tão tranquilo. Acredito que eu no seu lugar não teria tanta calma. Afinal, é uma pandemia e tá se espalhando tão rápido. Pandemia, gripezinha... Cada hora falam uma coisa e ninguém exatamente sabe o que tá acontecendo. Logo, logo isso termina, vai por mim. O pessoal lá do trampo tá até fazendo aposta. Meu palpite são 2 semanas pra ficar em casa e 3 pra ninguém mais tá falando nesse assunto. Vai dar tempo até de voltar no final do mês pra ganhar umas gorjetas ainda. Até lá eu vou ficar tranquilo recebendo pra ficar em casa. Seu otimismo é admirável. Bom, não tô aqui pra discordar. Eu tô aqui só pra passar e ser passado. Mas aí, ô seu Cronos, tempo, tic-tac, sei lá qual que é seu nome de verdade. O senhor, você que já tem a experiência de universo inteiro, de história, você acha mesmo que essa coisa aí pode ainda matar milhões de pessoas? Essa não é a minha área, mas se o ser humano até os dias de hoje
ainda morre de fome e de frio, um vírus sem previsão de cura tem tanta capacidade destrutiva quanto. Então você acha que isso vai demorar pra passar? Eu não tenho capacidade de prever os acontecimentos futuros, mas se aceita o conselho, beba bastante água e durma muito bem. Cuide do seu corpo e da sua mente, pois eles podem ser as suas melhores ou únicas companhias. Não é possível concluir algo desde agora. Mesmo assim, é possível ver boa parte do cômodo e como ele se forma, incluindo um pequeno espelho preso na parede e uma janela oposta à câmera que ilumina todo o local. A jovem começa a observar os detalhes do quarto que só é possível ver através do olho humano, como o detalhe do reboco da parede ou algum arranhão fino feito por alguma escrivaninha antiga. Delicadamente, ela olha para cada detalhe sem emitir um som. Seu nome não se sabe. Sua idade pode ser adivinhada. Em torno dos quase 20 e poucos anos. Ela se movimenta e para olhando o espelho preso na parede. Logo lembra-se da janela. E caminha até ela, ficando de costas para a câmera e olhando para a paisagem. Não é possível concluir algo desde agora. Hoje, no caminho até a estação, eu notei uma plaquinha em uma das casas. Vende-se máscara, R$5. O brasileiro não perde uma oportunidade. Mas como era muito cedo, eu decidi não tocar a campainha. Lá no metrô onde eu trabalho, sempre tiveram pontos com álcool em gel à disposição. Mas agora parece que em cada canto tem mais 3. Só na cabine das câmeras, onde eu fico sozinha, tem mais 2. Acho que isso é bom, né? Além do mais, todos os funcionários receberam kits com mais 4 máscaras e um frasquinho de álcool em gel. O que não deu pra nada. Por isso eu precisei passar no mercado. E a estação ficou vazia o dia inteiro. Praticamente vazia. As poucas pessoas que apareceram, todas mascaradas. É estranho, né? Parece que a gente tá vivendo apocalipse. Mas tudo bem. Isso vai passar logo, são só 2 semanas. O problema é que minha mãe é grupo de risco. Então é melhor não arriscar. Tudo claro. Ainda não era o dia. Era apenas o raio. Pronto, a poesia do dia tá paga. Hoje fez muito sol. Tô com sede. Mas o seu Rodolfo não abriu o bar hoje. A moça que sempre passa por aqui e me paga um lanche também não tem passado. As coisas andam muito paradas por aqui. Não vejo ninguém. Será que todo mundo foi viajar? Ainda não é nem fim de ano. Até agora, passaram 2 carros. E foi a primeira vez que passaram por aqui.
eu reparo bastante. Vou tentar almoçar. Mais tarde eu volto. Corrida mais rápida já vista. Um corpo parado, uma mente gritando. Uma lágrima escorre, um rio se forma, o rio flui, a lagoa nasce. O corpo derrete, se afunda na lagoa, submerso, submergido. Corrida mais rápida já vista. Um corpo parado. Você tá olhando? Hein, Kleber? O que você tá olhando? Você perdeu alguma coisa aqui? Que saco ter que ficar usando essa máscara. Tô sentindo minha orelha caindo já. Douglas, como está? Você de novo? Eu não aguento mais só te ver passando, cara. Templo, só tô aqui pra passar e ser passado, blá blá blá, não sei o que, não sei o que lá. Não enche meu saco. O que motiva essa ira, meu companheiro? Você ainda pergunta? Essa droga de pandemia só tá me prejudicando. Desde que eu fui dispensado lá do restaurante, eu tenho que ficar subindo e descendo o morro de bike pra tirar uma grana com entrega. E você não tá me ajudando em nada. Não estou conseguindo compreender. Eu sempre estou do seu lado. Cadê sua responsabilidade, cara? Eu apostei que seriam 2 semanas. 2 semanas! E já fazem mais de 5 meses que quase ninguém pode sair de casa. Você está dizendo que eu não deveria ter passado? Sim! Não! Talvez. Eu tô dizendo que você tá sendo irresponsável demais. Eu só queria estar investindo na minha música. Mas você tá passando rápido. Eu nem sei mais que dia da semana é ou do mês. Nem sei se esse mês já acabou. Esse mês já acabou? Por que você já não passa tudo isso de uma vez? A velocidade com que passo é relativa.
e leve em consideração a situação e o agente que eu acompanho. Mas me fale mais de você. O que te preocupa? Me assusta ver você passando tanto e as pessoas presas, quase que paralisadas nesse momento. Eu não sei se você consegue entender, mas você é tão intocável, não deve sentir medo de nada. Não é bem assim. Vocês seres humanos são tão incríveis. Aprendi muito observando vocês. O que você poderia ter aprendido? Como começar uma guerra ou criar uma arma? Você não tem como ter medo da morte porque você sempre continua de alguma forma. Acredito que esses conflitos fazem parte da sua natureza imediatista, talvez. Mas vou te contar uma história. Quando eu cheguei aqui com o universo, fiquei confuso como um maestro que chega numa sinfonia sem saber a música. E o universo colocou na minha frente matérias que eu vi como instrumentos. Ordenamos e passamos todos os eventos ocorridos com cada partícula. Ciclos após ciclos do que é conhecido como vida se encerravam e se iniciavam, como um hiato de uma música para outra. Mesmo sem saber para onde estávamos indo, tudo acontecia de forma muito natural. E o que mudou? Assim permanecemos por um longo período, até que aquela matéria organizada há milhares de ciclos se agrupou e se desenvolveu. Tornou-se independente e conseguia até perceber o lugar onde estava. Aquelas pequenas criaturas foram crescendo e mudando a sua forma para se adaptarem. Perceberam que eram mais fortes quando não estavam sozinhas e se uniram para evoluir ainda mais. Depois disso, o desenvolvimento foi célere. Essas criaturas formaram grupos enormes por todo aquele pequeno planeta, mesmo não compreendendo uns aos outros. E o que eu menos esperava foi que me notaram. Ainda mais além, alguns daqueles grupos me adoravam e fui visto como divindade. Faziam até rituais e oferendas em meu nome. Mas acima de tudo, me respeitavam pelo que eu era e pelos meus feitos. Isso me cativou. E pela primeira vez eu vi mais que matéria organizada no universo. Eu vi os seres humanos como minha companhia neste mundo. Então aproveitei a viagem. Eu não quero estar aqui para marcar o fim de vocês, pequenas criaturas. A música de vocês ainda toca com muita coragem e resiliência. Mas sim, um dia ela também se encerrará, para que possam ser cantadas outras canções. E este dia eu temo, pois não os terei mais como minha companhia. E sou grato a vocês, que me ensinaram o quanto a solidão ofusca nossa realidade. Esse mural de recordações. Recordações do quê? E essa luzinha pisca-pisca brilha mais durante a noite. Essa música. Talvez seja alguma música famosa. Ah, eu não sei. É de alguma playlist? Claramente é algo de influência oitentista. Ela observa a sombra no chão, mas alguma coisa mudou.
O que mudou? Alguma coisa mudou. Tudo se encerra. Comecei a fazer as compras de casa sozinha. Quando minha mãe me acompanhava, eu tinha que parar no mínimo umas 5 vezes pra explicar pra ela por que ela tinha que usar máscara e pra pedir que ela cobrisse o nariz. Mas a gota d'água foi quando a gente tava no hortifruti. E eu vi quando ela pegou uma uva, esfregou na roupa e colocou na boca. Fiquei tão estressada que a gente foi direto pra casa. Fiz uma palestra quando a gente chegou. Tentei até provocar medo nela, só pra que ela fosse um pouquinho mais cuidadosa e tomasse só um pouquinho mais de cuidado. Afinal, do que adiantaria o esforço que eu tenho feito nos últimos dias se ela continuasse agindo assim? Quando eu chego em casa, eu tiro os meus sapatos no quintal, lavo as mãos no tanque e entro em casa quase nua, direto pro banho. Tiro os meus sapatos, lavo as mãos e entro em casa quase nua, direto pro banho. E do que adiantaria as roupas desbotadas, mãos envelhecidas, orelhas esfoladas, roupas desbotadas, mãos envelhecidas e orelhas esfoladas? Do que adiantaria se ela continuasse agindo assim? Tudo que eu faço é por ela, por me importar com ela. Não sei se eu faria o mesmo se fosse só por mim. Como que era mesmo? Tá na ponta da língua. Hoje não dá. Pegue 2 medidas de estupidez, junte 34 partes de mentira, as 10 colheres cheias de burrice. Mexa tudo e misture bem. Hoje não dá. Tá um dia tão bonito lá fora e eu quero brincar. Mas hoje não dá. Eu vou consertar minha asa quebrada e descansar. Quero voar para bem longe, mas hoje não dá. Foi como eu disse ontem, as pessoas começaram a aparecer de novo. Todas elas usando esses panos na cara como se fossem máscaras. Na verdade, são máscaras, mas elas olham para mim como se eu não soubesse. Eles acham que eu não percebo, que eu não vejo. A gente aprende a olhar tudo o que acontece. Eles acham que eu não sei o que está rolando. Mas eu sei sim. Sei que não era para o seu Rodolfo estar com toda aquela gente no bar fechado. Eles agem como se eu não tivesse história. Mas eu tenho pena deles. Fingem não me ver porque não veem a si mesmos. Naquela esquina agora, tem um casal morando lá. São novos. Nunca vi essa gente por aqui. Fiquei sabendo que lá em cima também chegou gente nova. Eu ainda não falei com elas. Ué, elas não falaram comigo? Apesar de estar muito sol, eu tô com muito frio. Vou me esquentar. Mais tarde, eu volto.
Foi mal, Kleber. Sei que você tem sido uma ótima companhia e que eu esqueci de te regar esses dias. Te juro que tem dia que parece que eu tô perdido, sabe? Que eu tô morrendo. Mas eu nunca morro. E quando eu lembro que eu nunca morro, eu sinto uma vontade imensa de viver de novo, sabe? Foi mal ter te deixado aqui no chão por tanto tempo. Te juro que não era a minha intenção. Prometo que terça-feira, quando eu sair de casa de novo, eu compro outro vasinho pra você e tento fazer um enterro pra essas suas partes que caíram. Vou lá pegar um pouco d'água pra gente. Eu acho que você tá precisando. Qualquer coisa, eu já volto, tá? Pera aí. Você que inventou o pecado, esqueceu-se de inventar o perdão. Raiva? Não tem outra palavra, é raiva mesmo, muita raiva. Minhas mãos envelheceram 10 anos em 15 meses de tanto álcool em gel. O metrô voltou a ficar sempre lotado. O tanto de gente que eu vejo sem máscara, olha, não tem palavrão no meu vocabulário que consiga expressar o tanto de raiva. Eu não tenho mais o que dizer, não tenho mais o que gritar. Até porque parece que ninguém escuta. Eu tô cansada. A minha mãe tá bem, mas... eram 150, depois 200, depois 300 e agora já são mais de 500 mil mortes. Quanta gente mais vai morrer até que isso acabe? E quando que a gente volta ao normal? Adivinha só? Não volta mais. Tem gente perdendo tudo, tem gente que já perdeu tudo, tem gente que não tem mais nada, uma perda atrás da outra. Quanta gente mais vai morrer? Quanto tempo mais isso vai durar? Sinceramente, eu tenho sentido muita saudade ultimamente. De ir no cinema, sabe? No teatro. O quão fútil é isso? Tem gente morrendo e eu tô com saudade de ir no cinema? Eu sei lá, eu tô com saudade de esquecer, saudade de não saber, saudade do antes ou do depois, eu não sei! Eu não sei até quando eu aguento. Eu não sei se eu aguento. Mas a minha mãe tá bem. Ela tá bem. Mesmo que eu precise ficar repetindo isso pra você o tempo inteiro. Acho que você é a única que pode me entender agora. O que que tem nessas caixas?
Para que ela coloca as próprias roupas? É para deixar mais real? Percebe que, mesmo tentando de tudo, aquilo não era o suficiente. Não era o que ela precisava. Então o abraça tentando pela última vez sentir algo que fosse real. Mas as coisas não funcionam assim. A corrida mais rápida já vista. Um corpo parado. Oi. Olá. Então, pandemia, esse é o fim? Quer dizer, já tá todo mundo tomando vacina. Então você acha que é o fim? Não parece o fim pra mim.
Talvez ninguém saiba exatamente como o fim se parece. Não consigo entender. Eu pensei que fosse diferente. Diferente como? Ah, como nos filmes. Uma trilha sonora forte, uma fotografia bonita, antes dos créditos subirem. O fato de ainda terem os créditos já mostra que existem mais coisas além do que a gente chama de fim. Que é como se fosse mais uma marca ou uma meta. Então não existe fim? Claro que existe. Quer dizer, faz parte da lei da natureza e do universo. Tudo que começa tem que ter um fim. Mas não é o fim como você tá pensando. Então, o que é exatamente o fim? É um ciclo natural de perseverança. O começo confia no fim, pois sabe que um fim sem um recomeço seria a extinção de todos os ciclos. Não faz sentido. Por que começar algo que não vai ter um fim? Até o universo que vocês definem como infinito terá o seu fim também. Talvez seja o fim mais próximo do absoluto pela sua imensidão. Cara, como você fala estranho? Então eu posso ficar tranquilo que amanhã mesmo esse lance pode acabar de vez e as coisas voltarem ao normal, certo? Improvável. Mesmo que aconteça, melhor ser cauteloso. O amanhã pode ser traiçoeiro. Cuidado ao depositar sua confiança nele. Mas ainda assim, eu admiro seu otimismo. Aliás, tem nem é aquela música. Vida mais rápida já vista. Um corpo parado. Uma mente gritando. Uma lágrima escorre. Um rio se forma. O rio flui. A corrida mais rápida já vista. Um corpo parado.